Queridos amigos, queridas amigas, que o Senhor seja conosco e nos envolva na sua proteção. Após a publicação do seu mais notável trabalho, por volta do ano de 1905, Albert Einstein teve a oportunidade de a declarar de maneira enfática e ao mesmo tempo sintética o resumo do seu pensamento, que deveria ser base fundamental da sua vida a partir daquele momento. Diz ele: chego à conclusão, após examinar a termodinâmica da física, que o universo é feito de ondas, de ideias, de pensamentos, por cujo meio mentes se intercambiam, através de processos não habituais do nosso mecanismo sensorial. Mas chego também à conclusão que o ser humano é um conjunto eletrônico guiado, comandado e regido pela consciência. E a consciência é o elemento que transcende a esse conjunto eletrônico feito de nervos, de artérias, de células, de ossos, de massa corpórea, e que é o elemento que se diferencia da sua própria estrutura material. Com toda a razão, esse grande físico e matemático concepcionista declara enfático a sua profissão de fé. Porque quanto mais passam os anos e quanto mais se alargam os campos da investigação na ciência, chega-se à conclusão de que a sua afirmação tem um caráter de verdade, porquanto temos visto e observado ao longo dos tempos que a ciência, quanto mais penetra na matéria, mais consegue desconstruí-la e perceber que a matéria é apenas uma falsa enganação dos sentidos. Quanto mais se penetra no mundo físico das expressões moleculares, mais se consegue perceber que a vida parece ser formatada e regida por elementos que estão por detrás da matéria, organicamente estabelecida, pelo menos, aquela que fere aos nossos sentidos habituais. Foi a partir da década de 50 que uma equipe de físicos, particularmente uma elite de físicos norte-americanos, começa a se interessar pela matéria do infinitamente pequeno para tentar estabelecer os elementos básicos do mundo material. Não obstante as especulações do átomo, a visão do mundo atômico, já haviam evidências no final dessa década que o átomo não era uma partícula indivisível e que deveriam haver elementos, além do átomo, que deveriam ser micros, naturalmente ainda não percebidos pelos microscópios da época, uma vez que os microscópios eletrônicos mais sofisticados chegaria ao mundo acadêmico da ciência 10 a 15 anos depois. É natural que essa elite de pensadores, especialmente na América do Norte, mais tarde viajando para a França, nos pináculos da França, quando fizeram experiências a respeito da matéria radiante, para tentar se captar o mundo do infinitamente pequeno e descobrir se os elementos atômicos, o núcleo do átomo, os elétrons, o próton, deveria apresentar outras partículas de natureza material, é perfeitamente compreensível que eles experimentaram o anseio da investigação na ciência através de placas específicas com as quais se pudesse detectar a irradiação da matéria e pudesse perceber elementos de micropartículas. De maneira veloz e algo até ansiosa,
começa a explodir esta ou aquela pesquisa aqui ou acolá no mundo, demonstrando a evidência de novas micropartículas, de alguma forma desvendando a vida celular, além do átomo, e uma pesquisa notável nas telas dos filmes cinematográficos, para se poder perceber que tipo de partícula é que é produzia determinado tipo de imagem eletrônica, pôde-se perceber que havia uma série de partículas que começaram a ser descobertas, micropartículas, e que não tinha ainda uma taxonomia, não possuía ainda um sistema de classificação da ciência que pudesse dar nomes a elas, que pudesse conceituá-las e estudá-las em profundidade. Mas foi na década de 60, com o aparecimento de alguns microscópios, e ao mesmo tempo alguns investigadores, surgem naturalmente o interesse de vários pesquisadores para se estabelecer uma espécie de tabela que pudesse classificar os elementos que estariam além da tabela de Mendeleev na química, a tabela dos elementos rudimentares, dos elementos simples, que deveriam transcender os átomos. É natural que esse pensamento chamou a atenção de tal forma do mundo da física que Oppenheimer, o grande teórico e estudioso da física nuclear, chegou a declarar para a imprensa da época: estamos diante de um oceano de micropartículas, um oceano subatômico. Chego à conclusão que estamos diante, nós físicos, de uma espécie de zoológico subatômico. Tal era as partículas e as micropartículas que eram descobertas e que ainda não possuíam uma taxonomia correspondente. Foi, no entanto, o norte-americano Murray Gell-Mann, o notável investigador físico, que começou a se interessar por essas partículas e examinar, inicialmente quase de maneira romântica, para estabelecer um conceito específico para cada uma delas e diferenciá-las. E ele, com um trabalho hercúleo, quase exaustivo, às máximas das suas forças, considerado o pai da microfísica norte-americana, começou a tentar estabelecer um conceito, uma tabela, uma taxonomia primordial. O trabalho dele, de maneira extraordinária, chamou a atenção, e é natural que comece-se a perceber que os prótons geraria dentro deles, através da desconstrução e da identificação do mundo subatômico, outras partículas chamadas quarks. Era o termo que ele colocou. E esses quarks abririam espaço para um tipo, ou melhor, vários tipos de microquarks, ou de quarks, ou de top quarks, como se queira, que foram diferenciados de maneira brilhante por Murray Gell-Mann. Os mesons, os leptons, os bárions, os hídrons, os rádions e assim por diante, que ele tentou classificar dentro dos seus conceitos extraordinários. Era um momento inicial ainda para se tentar entender o conceito subatômico. E nessa mesma época, paralelamente, o trabalho notável de Paul Dirac, na investigação dos elementos atômicos, ele constata que existem átomos cujos elementos internos dos seus núcleos funcionavam de maneira diferente dos átomos que se conhecia na física teórica. Os prótons apresentavam cargas negativas e os elétrons cargas positivas, o que difere do conceito tradicional em que os prótons são de carga positiva e os elétrons de carga negativa. E através desse trabalho de Paul Dirac surge o conceito de antimatéria por ele elaborado. A ideia de uma matéria diferente da matéria conhecida, uma matéria que tinha cargas muito diferenciadas e que apresentava um funcionamento diferente, inclusive no macrocosmo, no universo dos quasares azuis. É natural que dentro dessas investigações os físicos começam a estabelecer, através das suas conclusões no mundo infinitamente pequeno, que existem quatro forças fundamentais no universo. Quatro forças que regulam o nosso cosmo, dentro e fora da Terra. E essas quatro forças funcionam
em uma sincronização perfeita e em um equilíbrio insofismável. A primeira delas é a conhecida força gravitacional, que todos nós conhecemos no senso comum, no senso popular. Não precisamos estudar física e conhecer esse assunto em profundidade para saber-se da força gravitacional. Esse conceito de força, que segundo a tradição deveria ter sido identificado inicialmente por Sir Isaac Newton, que segundo a tradição teve como experiência sendo vítima de uma maçã que caiu na cabeça. Eu queria saber se era um pouco, para ver se ele teria a oportunidade de teorizar uma coisa dessas. Mas segundo a tradição, foi uma maçã através de cujo fenômeno ele começa com seus cálculos a elaborar o conceito de que matéria atrai matéria na proporção direta das suas massas e inversa ao quadrado das suas distâncias. O que equivale a dizer que é um bloco de matéria grande, uma matéria maior, atrai uma matéria maior, menor, diretamente relacionado com o quadrado da sua distância. O que equivale a dizer que uma distância de 2 metros na força gravitacional significa 4 metros em função do quadrado da distância. E através dessa teoria de Isaac Newton, nós percebemos uma das forças que regulam o nosso cosmos. Mas não precisamos ir além. No senso comum, nós percebemos. Nós, caminhando, e o nosso caminhar é uma luta para vencer a gravidade, em que nós não conseguimos caminhar com os dois pés ao mesmo tempo, porque a força gravitacional nos puxa para o centro da Terra, e se não houvesse o solo, nós seríamos absorvidos pelo centro da Terra, e por isso fazemos atrito, fazemos pressão com o solo. À medida que um dos nossos pés se levanta, portanto, exigindo uma força para vencer justamente essa força gravitacional, o outro fica naturalmente pressionando o chão e assim por diante. E é esse movimento que nós fazemos ao caminhar, que é uma luta incessante para vencer o fenômeno da gravitação universal. E é da mesma forma que nós jogamos um objeto para cima e ele cai sobre o solo, porque essa força puxa esse objeto para o centro da Terra. E muitas vezes fazendo uma moça na superfície, no solo, e que se não houvesse, repetimos, ele seria absorvido para o centro da Terra. Então, é uma força que regula o universo, apropriada naturalmente a cada planeta, a cada circunstância, porque há determinadas regiões, segundo os astrofísicos, que a gravitação funciona de forma diferente. Não obstante, ainda funcionando, mesmo que seja nos famosos buracos negros e assim por diante. Então, nós temos a força gravitacional, uma das forças notáveis do universo. Mas temos uma segunda força, a força eletromagnética. Uma força notável, graças ao que temos uma série de elementos que nos ajudam em nossa vida prática. Nós conseguimos falar nesse ambiente aqui, graças à força eletromagnética, através de um aparelho como um microfone. E os aparelhos elétricos, eletrônicos, os aparelhos da informática, os aparelhos cibernéticos que nós possuímos, graças a todas as conquistas nessa área da ciência, na área da eletricidade. Daí a força eletromagnética, a eletrodinâmica, ou a eletrotermodinâmica, como se queiram, os teóricos, os estudiosos, é a segunda força do universo, que regula a nossa vida, que regula o funcionamento do cosmos. Mas temos também duas outras forças, a terceira e a quarta. A força nuclear fraca e a força nuclear forte, graças às quais, praticamente no século XX, a partir da sua segunda metade, nós mudamos a forma de perceber o mundo. Porque graças a ela, se consegue, através dessa força, separar os elementos do átomo ou unir os elementos do núcleo atômico, gerando, naturalmente, consequências correspondentes a essa realidade, a fusão, a fissão nuclear, a fusão nuclear e assim por diante, graças ao que nos deu os trabalhos notáveis da energia nuclear, da energia subatômica e assim por diante, alguns dos quais desbordaram em várias técnicas na área da medicina e assim por diante, para nos oferecer inclusive terapêuticas médicas a benefício da nossa saúde, em detrimento de outros trabalhos, em prol, por exemplo, dos armamentos nucleares, da bomba atômica e assim por diante. Esses trabalhos, essas investigações,
naturalmente nos revelam notáveis experiências, a força gravitacional, a força eletromagnética, que os gregos já intuíram na sua época, no período antigo, quando através de uma resina que eles chamavam de âmbar, eles já supuseram na época, já intuíam a respeito dessa eletricidade, que deveria fornecer naturalmente uma força, uma energia. Mas a força nuclear fraca, a força nuclear forte, tudo isso naturalmente estrutura o nosso universo. E é graças a essas forças que os físicos avançaram mais na descoberta da matéria. Perceberam que além dos quarks, dos top quarks, existe uma outra partícula, o neutrino, cujo comportamento é tão veloz e assustador que a época, na década de 70 e 80, nem os aparelhos da época, os instrumentos tecnológicos conseguiam captar o seu movimento. Porque num átimo de segundo, a sua velocidade era assustadora, que poderia percorrer a Terra inteira sem ser captados pelos aparelhos eletrônicos. Foi necessário aparelhos muito sofisticados no subterrâneo da Terra para entender um pouco o comportamento dessa partícula, que na época era quase considerada de carga zero, hoje não possui uma massa e assim por diante, o neutrino, para se entender ainda o mundo subatômico. Mas essas conquistas procedem desde o século XIX com Röntgen, que percebeu que há matéria invisível aos nossos olhos, e que são raios, graças aos quais ele identifica o raio X, tão útil à nossa saúde, às investigações da medicina hoje e assim por diante. Ou os trabalhos notáveis de Becquerel no exame das radiações do rádio, chegando às mesmas conclusões de que há uma irradiação que ultrapassa a matéria densa, a matéria da física newtoniana, a física clássica, a matéria dos corpos grandes. Ou o casal Curie, que examinando as placas, toneladas de placas Plaquemberger, chega à conclusão da radioatividade, pelo menos nos seus primórdios, e descobre o rádio. Vamos encontrar também logo depois os trabalhos de Rutherford, o notável investigador da radioatividade, praticamente desenvolvendo, ou ampliando, ou seguindo as pegadas do casal Curie, para chegarmos ao momento em que os físicos quânticos, os grandes teóricos da física contemporânea, associados a alguns pensadores das ciências psicológicas, desde Fritjof Capra, o notável físico nuclear da Califórnia, que era também alguém que viveu as experiências da mescalina, do movimento da contracultura, do movimento hippie, em São Francisco, na Califórnia, e mais tarde vai, como físico, se dobrar diante da associação entre física e comportamentos morais, comportamentos psicológicos. E ele procura, através das suas obras notáveis dessa época, associar as pesquisas da física mais avançada em relação ao mundo emocional, ao mundo moral do ser humano. Capra vai chegar a declarar: a ciência não precisa do misticismo da religião. A religião não precisa da ciência, mas o ser humano precisa dos dois. A física tem chegado à conclusão daquilo que os monges, os budistas, os zen-budistas, os tibetanos, os religiosos, aqueles que meditavam, já chegaram à conclusão há mais de 6 mil anos de cultura e de civilização. E chega a dizer que o psiquismo é uma quinta força do universo em detrimento das quatro forças materiais. Essas colocações vão desbordar em uma elite de pensadores que afirmam categoricamente que além das quatro forças materiais fundamentais do universo, há uma quinta força que talvez transcenda essas quatro forças e que, não obstante, conheça a física que quase que sempre ignora a sua realidade. Trata-se da força do pensamento, da força do nosso psiquismo, da nossa capacidade mental, que é inclusive sobrenada e utiliza as outras forças materiais. A vontade, como dizia Léon Denis, em pleno século XIX, no livro O Problema do Ser, do Destino e da Dor, é uma das potências do universo. Diz ele de maneira poética, filosófica, algo que os cientistas, os estudiosos hoje, tentam estabelecer de maneira categórica e acadêmica. A vontade, a força do pensamento,
E esses físicos quânticos estão se associando ao movimento que ficou conhecido no passado como movimento transpessoal, ou alguns preferem o movimento integral, outros preferem o movimento da filosofia perene, desde Adolf Huxley. O que equivale a dizer que há um movimento de tentar fazer uma espécie de visão holística entre o mundo subatômico, o mundo das micropartículas e o mundo psicológico, o mundo mental nosso, que há uma espécie de identificação, um funcionamento parecido do micro ao macrocosmo. Há uma semelhança, de tal forma que a consciência parece ser objeto de estudo hoje dos físicos mais modernos. Porque através, dizem eles, do fenômeno de se tomar consciência de algo, o próprio fenômeno subatômico parece se modificar apenas pelo observador que observa o objeto que também o observa. A visão da física quântica, da física moderna, que de alguma forma transcende a visão antiga de que há de um lado observador e de outro lado observado. O pesquisador e o objeto de estudo que deve ser investigado sem a sua contaminação. Hoje se diz que o observador, quando toma conhecimento, já está influenciando o objeto observado e também é observado por aquilo que ele observa. De tal forma que é de enlouquecer a nossa cabeça, eu compreendo. Mas são as conclusões subatômicas, bem se vê. Mas esses físicos chegam a levantar a hipótese que se há uma interferência da consciência no mundo subatômico, deve haver também uma interferência da consciência no mundo psicológico. E há uma série de trabalhos tentando chegar a comprovar essa realidade. Mas na realidade psicossomática, vemos essas evidências de maneira muito mais concreta. Desde os trabalhos do casal que investigou a psicossomática na década de 60 e 70, nos pais da psicossomática, as pesquisas notáveis entre saúde e pensamento, entre hábitos de vida, estilo de vida psíquica e doenças, o binômio saúde e doença, através da conduta moral e da conduta mental do indivíduo. É normal que nós hoje temos uma série de trabalhos que constatam essa realidade ou que repetem essas experiências. Quem desconhece os trabalhos da investigação neurobiológica, endocrínica, a respeito do estresse e das suas consequências? As sequelas do estresse, que chega a produzir danos agressivos no corpo humano, a depender de como esse estresse é direcionado. A conduta do indivíduo, que causa repercussões na área da saúde, a ponto de alguns teóricos, que para outros seriam exagero, chegarem a dizer que por detrás de todo o processo orgânico há também um conflito íntimo da pessoa, no seu inconsciente. Chegam a dizer os grandes teóricos da psicossomática que por detrás de qualquer processo enfermiço no corpo há sempre um conflito de natureza neurótica que gera naturalmente um campo propiciatório para o desenvolvimento de determinados quadros clínicos, de determinadas entidades nosológicas. Essas colocações chamam-nos a atenção. Mesmo considerando exagero alguns, não se pode negar a evidência do pensamento para a nossa saúde ou para o desabrochar de determinadas doenças. Quando nós vemos as pesquisas, que já citamos aqui várias vezes, a respeito da imunoglobulina A, uma substância que é secretada pela nossa saliva, e apenas pelo fato da pessoa, por exemplo, ler um livro agradável ou um livro agressivo, ou assistir uma película cinematográfica de sexo explícito, violento, de agressividade ou de beleza, de estética, de moral, o indivíduo produz essa substância em grande quantidade ou gera a ausência dessa substância, que seria responsável, ou um dos responsáveis, pela defesa do sistema imunológico. Algumas dessas pesquisas na América do Norte chegam a constatar que algumas pessoas, depois de, por exemplo, assistir um filme agressivo de guerra, de pornografia, saíam do cinema já gripados, culpando o ar-condicionado. Era falta de defesas imunológicas apenas por assistir determinados filmes. Essas investigações, de alguma forma, constatam a realidade da nossa mente, em sintonia com o nosso corpo. Quem não se recorda
da gravidez por autossugestão, a chamada pseudociese, em que no passado algumas personalidades históricas foram vítimas dessa ocorrência, como Maria Tudor, da Inglaterra, filha de Henrique VIII, que, segundo a tradição, teve várias gestações por autossugestão, a ponto de desenvolver o ventre da gravidez, de entrar em trabalho de parto, sentir as dores, de reproduzir os hormônios da amamentação e depois voltar à normalidade sem ter sido fecundada, apenas por um desejo irrefreável de ser mãe. A força do psiquismo, a força do pensamento em relação à nossa saúde, em detrimento da nossa harmonia física e psíquica. Então nós vimos a Organização Mundial de Saúde chegar a estabelecer no mundo atual que saúde não é apenas a ausência de doença orgânica, mas é a conjugação de vários fatores, que seria uma harmonia entre a dimensão social, a dimensão orgânica e a dimensão psíquica ou a dimensão mental. Então o indivíduo pode até apresentar um quadro orgânico na área da saúde e ser saudável, embora está com processo enfermício. E há muita gente que é aparentemente saudável do ponto de vista orgânica, mas do ponto de vista da Organização Mundial de Saúde é doente, porque não tem harmonia psicológica, bem-estar social ou socioeconômico ou equilíbrio fisiológico. É a dimensão biopsicossocial da Organização Mundial de Saúde. A evidência de que a saúde é um mecanismo complexo, muito mais complexo do que nós imaginamos. Daí porque nós vemos até hoje as síndromes, algumas síndromes orgânicas que têm chamado a atenção dos especialistas na medicina. Síndromes para as quais, às vezes, não há tratamento ainda, porque o psiquismo humano não tem limites. E nós vamos gerando coisas que nem os médicos sabem. Nós temos visto atualmente quantas síndromes, quantos quadros esquisitos, quadros orgânicos diferenciados, que têm surpreendido os especialistas, os esculápios, os facultativos na área da medicina, porque são síndromes complexas, são síndromes diferenciadas por causa da mente nossa, do nosso psiquismo, da nossa vida mental, da nossa vida moral, do nosso hábito de vida. E tem chamado a atenção o que tem exigido tratamentos complexos, dificuldades em alguns tratamentos, em função de que nós muitas vezes buscamos a precaução e o cuidado na saúde orgânica, que deve ser buscado, mas descuramos da nossa mente, do nosso bem-estar pessoal, da nossa harmonia conosco próprio, dos nossos conflitos mal resolvidos, da nossa agressividade, do nosso pessimismo. Quanta gente, eu falava isso ontem em outra casa espírita, quanta gente, quer dizer, eu não valho nada, eu não sou nada, alguns matemáticos, eu sou zero à esquerda, e a pessoa vai com esse autoconceito de si mesmo, vai se depreciando, vai se desorganizando, e o inconsciente vai absorvendo essas mensagens, vai arquivando esses comandos que nós vamos dando a nós próprios, gerando muitas vezes um mal-estar, síndromes emocionais, psiquiátricas, que muitas vezes nós vamos alimentando ao longo da nossa vida. Então, a saúde é muito mais complexa do que nós imaginamos. Então, o pessimismo, que toma conta de nós, tanto nosso em relação a nós próprios, quanto com os outros. Quantas vezes a gente vê as pessoas, e contava isso ontem, você não aprende, menino? Você é burro? Você é ignorante? Estou vendo que não vale nada, eu estou perdendo meu tempo com você? E a gente vai também incutindo por um processo quase que hipnótico na criança esse conceito, e ela não vai aprender no futuro. Há, inclusive, trabalhos na psicopedagogia falando sobre isso. Porque muitas vezes o adulto ou os mestres, porque há mestres também que fazem isso, produzem o fracasso escolar. A produção do fracasso escolar em função dessas colocações. Porque a gente poderia corrigir a criança de outra forma. Eu sei que você é capaz de fazer isso. Eu não sei porque você errou, porque eu sei que você é capaz de fazer. Eu sei que se você tentar de novo, você deveria estar distraído. E através de um tato, através de uma habilidade, nós vamos naturalmente ajudando a pessoa a se desenvolver. Ao invés do criticar, que muitas vezes não tem interesse de ajudar.
Então, nós temos isso. E depois desenvolvemos as síndromes, o cansaço, o mal-estar, as inquietações, os nossos hábitos. Já notaram como nós temos hábitos de ociosidade? Eu falava isso também ontem. O que hoje nós ganhamos em tempo por conta da tecnologia, nós perdemos em qualidade. Porque no passado, por exemplo, a dona de casa passava a manhã inteira para preparar o almoço e depois tirava tudo para lavar, para arrumar, quando acabava era a hora de colocar o jantar. Hoje nós temos os aparelhos, as coisas que facilitam para a gente, então a gente ganha em tempo. Mas o tempo que a gente tem livre, a gente tem gastado na ociosidade, nas redes sociais da internet, que são ferramentas extraordinárias, mas temos utilizado para a promiscuidade, para ver coisas que não nos interessam e nos abarrotam de transtornos. Eu vejo coisas nas redes sociais que me deixam estapafúrdio, surpreso. A pessoa vai no vaso sanitário e tem que postar no Facebook. Como se alguém tivesse interessado no que ele está fazendo no banheiro. Tira a fotografia da varanda da casa e bota. Como se nós estivéssemos interessados. Mas tem gente que tem interesse. E vai viciando a mente. E por isso, depois não sabe porque está tão cansado. Porque a vida privada... Nós estamos numa sociedade voyeurista. Numa sociedade que se interessa pela vida privada alheia. Como se isso fosse acrescentar algo da gente. Daí os programas de televisão. Onde a gente falta o centro espírita, falta a mediúnica, falta o passe, falta atividade social, falta um bom teatro, um bom cinema, para ver o próximo capítulo, para ver quem vai ser eliminado, quem vai ficar, quem foi que fez sexo com quem, quem foi que se deitou com quem foi que brigou com quem. E não sabemos depois, porque estamos sempre cansados, estressados, vazios, por dentro. Porque não nos preenchemos de conteúdo. Ah, mas a culpa é da televisão negativa. A gente tem os programas que a gente merece. É esse tipo de programa que a gente merece. Porque nós assistimos, não sejamos ingênuos. A televisão está aí porque dá dinheiro. Se nós compramos aquilo, damos dinheiro, eles mantêm. No momento que a gente não der dinheiro, eles substituem o programa, porque o interesse deles é financeiro. É natural, eles vivem disso. Então, não vale a pena se queixar e continuar naturalmente mantendo. Então nós temos isso, esses hábitos. Esses hábitos mentais que vai nos condicionando, e quanto mais nós alimentamos isso, mais necessidade disso temos. E o que é pior, não temos interesse por outras coisas. Eu vejo pessoas dizendo, eu pego um livro espírita para ler e durmo, que o obsessor me pega. Aí você fica em pé, porque quando o obsessor pegar, você cai e aí acorda. Então é a preguiça mental. Coitado do obsessor, são os vícios nossos mentais. Que nós temos e vamos naturalmente alimentando esse pessimismo, esse complexo de inferioridade, essa coisa que nós temos que todo mundo está contra mim. Então nós temos aqui alguém sorrir para a gente já olha assim, o que é que quer? Está precisando do dinheiro? O que é que quer? Está olhando assim para mim? O que é que está com esses dentes abertos assim? Está pensando que essa hiena... E às vezes a pessoa está rindo para alguém atrás da gente. Mas a pessoa é cega, nem está rindo com a gente. E se estiver rindo, muito bem. Então, está rindo. Porque achou a gente simpático? Ou porque lembrou de alguma coisa? Então, e a gente já fica de mal com a vida porque alguém olhou para a gente e sorriu. Então, nós temos essa coisa. Porque nós gostamos do lado infeliz. Nós gostamos. Se estamos aqui dando risada, se estamos aqui reflexionando em uma mensagem positiva, saímos daqui, acontece qualquer tragédia, a gente tropeça, porque o chão está molhado, tropeça, e a gente já dizer, eu sabia, tá vendo? Era só eu que sendo espírita que acontece isso. Não tem nada a ver. Tropeça quem está caminhando. Quem não quer tropeçar, fique deitado. Então é uma questão de opção. Mas nós temos esse lado, esse mau hábito de valorizar as coisas negativas. De se fixar no lado ruim. Uma vida inteira com alguém, a pessoa comete um equívoco, comete um deslize, a vida inteira não presta. Como se a pessoa fosse um super-homem, um robô, e a gente às vezes exige do outro aquilo que a gente não consegue ser. Imaginemos, nada, todos os momentos felizes ao lado da pessoa não presta mais. Só se lembra do momento infeliz. Como se a pessoa não tivesse também direito de errar. Um cantor como um Luciano Pavarotti, uma vida inteira de majestade na área dos tenores,
na área da ópera, na área da música de concerto, e um momento que erra, um momento que desafina, um momento que não alcança o trinado que ele tanto quer, a vida inteira dele não presta mais? Não tem mais nenhum sentido? Nós temos esse mau verso, esse mau hábito de valorizar. Mas a ciência chega à conclusão, especialmente a ciência desse século, a chamada área cognitiva da ciência, que é por detrás dessa forma de pensar nossa, estão as nossas crenças. O que é que a gente acredita que mantém a nossa forma de pensar? Porque se eu valorizo ou acredito que algo é muito importante para mim, o que acontecer aquilo naturalmente me faz sofrer. Se eu diminuo a importância daquilo para mim, dizem eles, aquilo já não me faz sofrer tanto, e assim por diante. Porque as coisas têm o valor que a gente atribui, nem mais, nem menos. É aquilo que a gente atribui. Tudo no mundo físico, nós que atribuímos o valor correspondente. Então nós temos esse tipo de experiência. E esses teóricos chegam à conclusão que essa forma de pensar nossa, agressiva, violenta, não obstante todas as conquistas maravilhosas da ciência, do ponto de vista ético, do ponto de vista moral, nós ainda estamos engatinhando a passos muito rasos, muito devagar. Por quê, dizem eles? Porque, em verdade, embora todas as conquistas científicas e materiais, as nossas crenças ainda é em função da tragédia do materialismo, de que a vida é a matéria vista pelos olhos, é a matéria sentida pelo nosso aparelho sensório-motor. E a própria ciência diz que não, que há algo além, que a ciência não consegue ainda investigar em laboratório, mas que há algo além. E as evidências assim o apontam. E essas colocações chamam-nos a atenção, porque a tragédia do materialismo vai levar todo esse tipo de comportamento. Inicialmente, a saciedade. Isso é, a visão do indivíduo de se saciar, de se locupletar, a volúpia de querer se embriagar no máximo daquilo que a organização física pode permitir, pode ensejar ele, pode autorizar. Mas isso não traz necessariamente felicidade. Essa conduta de saciedade, isso é, essa conduta de sofreguidão em relação aos prazeres apenas imediatos, sem pensar em prazeres também estéticos, em prazeres éticos, deixa o indivíduo quase sempre cansado, quase sempre vítima de uma anestesia de consciência, o que não significa felicidade. Examinando os grandes homens e mulheres, de maneira superficial, percebemos o quanto eles, que foram ídolos da saciedade, exemplos de saciedade, isso é, de prazeres à sua disposição, e que puderam usufruir, como não necessariamente eles foram felizes. Se nós examinarmos algumas personalidades atuais, que não vamos aqui apresentar os nomes, Hollywood está aí com Oscar agora, e poderemos ver quantos sorrisos e quantos tormentos internos, quantas alegrias exteriores e quanta cocaína, quanta inquietação íntima, quanta promiscuidade, quantos conflitos da personalidade. A semelhança do passado, Humphrey Bogart, o ator notável, considerado o maior ícone masculino até hoje de Hollywood, desejado por multidões, símbolo de beleza masculina, ele que fez o famoso Casablanca e que tanto emocionou o mundo, alcoólatra, teve várias parceiras sexuais, vítima de inquietações, de angústias e de excessos de toda sorte que levaram-no ao câncer de esôfago com 52 anos de idade e à morte. Marilyn Monroe, o símbolo de sedução, de beleza, invejada por algumas mulheres, ambicionada por alguns homens e vista pela cultura americana decadente da década de 50 e 60, como sendo símbolo da mulher que deveria ser a mulher estúpida, segundo a cultura americana da época, a mulher que não deveria pensar e deveria ser apenas um objeto de prazer. Casou-se 5 vezes, segundo a imprensa. Teve relacionamento com um homem que era intelectual da cultura americana. Depois teve um relacionamento com alguém que foi um astro do beisebol, plenipotente de forças físicas. E ela separou-se. Joy DiMaggio, por exemplo,
depois da separação e depois da morte dela, o resto da vida dele, ele passou toda semana visitando o túmulo dela e levando um buquê de flores. Ela se separou dele, casou-se com vários outros depois, mas ele continuou amando-a o resto da vida. E esse homem, que foi premiado pela cultura, inclusive americana, como exemplo de conduta ética e de respeito no beisebol, porque era realmente um exemplo moral, amou-a quanto humanamente é possível amar, pelo menos do ponto de vista exterior, e ia toda semana colocar um buquê de flores para ela, depois que ela morreu. Mas isso não foi suficiente. E segundo a imprensa, morreu graças a uma alta dose de ingestão de barbitúricos, que gerou uma parada cardíaca em um momento de depressão e de furor uterino, segundo alguns. Então nós vimos que essa lassidão não dá necessariamente retorno. Rita Hayworth, considerada por alguns a maior beleza da época de Hollywood, na sua época, o maior ícone, apenas comparada com Ava Gardner ou com Audrey Hepburn em termos de beleza, casou-se 7 vezes, inclusive com Ali Khan, o príncipe, filho de Aga Khan. Essa mulher que teve os prazeres que a vida pode proporcionar e que fez aquela, declarou de maneira famosa aquela frase tão conhecida: os homens se casam com Gilda. Gilda era a personagem que ela fez. Mas quando despertam com Rita, separam-se. A sua conduta psicológica gerou uma depressão, conflitos íntimos, e com 54 anos de idade ela morreu de Alzheimer, o que é uma coisa precoce. Alzheimer com 54 anos, a vida psicológica, a vida mental. Então nós temos visto essa postura. Por quê? Por causa da tragédia do materialismo. A visão da matéria apenas, de acumular, de ter, de possuir, de gozar, que gera muitos conflitos. Essa tragédia do materialismo, que quando se tem, se embriaga e nunca se preenche. E quando não se tem, se revolta porque não se tem. E se rebela contra a sociedade, seja na agressividade, seja na depressão. Então, tudo isso vai ser examinado pela ciência espírita. Allan Kardec, em pleno século XIX, já havia investigado a realidade do mundo espiritual. Através dos mais variados médiums, ele colhe as informações do mundo espiritual, as informações dos espíritos que estavam de pé, como diz Humberto de Campos mais tarde, através de Chico Xavier, os mortos estão de pé, ou de alguma forma ressuscitando o pensamento de Jesus, que Jesus disse, segundo o Evangelho de João: quando os meus discípulos se calarem, as pedras vão falar. Quando os meus discípulos se calarem, o que é que ele queria dizer? Quando os homens de bem não tiverem coragem mais de falar a verdade, não tiverem provas em relação à verdade, as pedras, porque o túmulo do judeu era feito de pedras, até hoje, o sepulcro rico é feito de pedras, as pedras vão falar, a tumba vai tremer, os mortos se comunicarão. E atendendo à profecia de Jesus, os mortos, as pedras, as manifestações já começaram no século XIX, e Allan Kardec teve a sabedoria de colher as informações e trazer a filosofia dos espíritos, as informações dos espíritos, chamando esse conhecimento de coisas que ele assimilou como doutrina dos espíritos, ou doutrina espírita, ou espiritismo, para derrubar os castelos vigorosos do materialismo, para dizer que a vida prossegue além da morte. Enquanto a física fala das forças fundamentais da matéria e a força do pensamento, o espiritismo fala do princípio material do universo e do princípio inteligente do universo. Particularmente na questão 23 do Livro dos Espíritos, quando Kardec pergunta: o que é o espírito? E as vozes angelicais respondem: princípio inteligente do universo. E na questão 76, ele volta a perguntar: que definição se pode dar dos espíritos? E eles respondem: os espíritos são seres inteligentes da criação que habitam o universo fora do mundo material. E é nesse momento que os espíritos dizem a Allan Kardec que o mundo físico é uma cópia do mundo espiritual, uma cópia imperfeita, transitória,
Porque tudo aquilo que existe no mundo físico, existe no mundo espiritual, e no mundo espiritual existe muito mais. Porque é o mundo causal, é o mundo das causas, de onde se vem e para onde se retorna. O Espiritismo, portanto, vai preparar o indivíduo para essa viagem, que é inevitável. Ninguém pode dizer, pai, não sabia. Todo mundo sabe. No momento que nasce, sabe que vai morrer. Já está morrendo, aliás, que é paradoxo, é a vida. Nós nascemos e já estamos começando a morrer, a desagregação molecular. Então, nós estamos sendo preparados para isso. Para vencer a nossa natureza animal, diz Allan Kardec, resquício das experiências anteriores à evolução, e desenvolver a nossa natureza espiritual. Quando os físicos quânticos falam sobre a consciência, Allan Kardec pergunta na questão 621, onde está escrita a lei de Deus? E os imortais respondem, na consciência. O que equivale a dizer que a minha conduta, a nossa conduta, gera consequências que vão, inclusive, gerar o nosso funcionamento mental, o nosso funcionamento moral e a nossa saúde física e psíquica. Porque Deus está em nós, funcionando dentro de nós, através da consciência. A consciência é esse juiz que nos condena, por um lado, nos absolve de outro, a depender da nossa conduta atual, da nossa postura. Daí porque a pessoa diz, ah, por que tanta gente sofre e é boa, e muita gente ruim, parece que tudo vai bem. Porque muitas vezes pela reencarnação, diz a doutrina espírita, o bom de hoje foi o mal de ontem que está se recuperando. E esse que está gozando de agora está tendo oportunidade. Se no sistema judiciário nosso, que é tão imperfeito, o indivíduo não pode ser preso ou não pode ser justiçado antes de cometer o crime, o espírito também não pode ter as consequências se não tiver oportunidade, não tiver tempo para exercer a sua experiência. Então nós vemos pessoas que estão por aí, ah, mas tudo vai bem. Será que vai bem mesmo para eles? Um indivíduo que se apropria do dinheiro público, um indivíduo corrupto na administração de uma nação, de uma região, um indivíduo que desvia verbas para os chamados paraísos fiscais, para a política, e que muitas vezes condena muita gente à morte por conta desses expedientes, será que ele está bem? Nós não conhecemos eles na intimidade. Muitas vezes precisam de drogas químicas pesadas para dormir, porque eles sabem que são desonestos. Não adianta eles fingirem, a consciência sabe. Então, a reparação e a melhora começa nessa experiência material, nessa vivência de agora. A consciência é extraordinária. Me permitam contar um caso que eu já contei. Uma amiga minha, eu conheço uma pessoa, amiga de muito tempo, que ela tem um comportamento muito especial. Ela tem um complexo de inferioridade que a mim me chama a atenção. E chama a atenção também da sua família, das pessoas. Porque ela, muitas vezes, é de tal forma que, às vezes, inclusive, permite que as outras pessoas explorem ela. Tal sentimento de inferioridade que ela tem. É uma pessoa correta, uma pessoa honesta, uma pessoa de bem. E ela, muitas vezes, está aqui, por exemplo, alguém disse assim, olha, com licença, deixa eu ir no banheiro, segure a minha carteira, é não, pelo amor de Deus. E aquilo estranha as pessoas. Certa vez estávamos numa reunião, nós estávamos ali conversando, e alguém disse assim, olha, eu vou no banheiro, segurei minha bolsa, deu para ela e saiu, e ela não teve tempo de falar, e ficou com a bolsa da pessoa. Quando a pessoa voltou, ela começou a se justificar. Olha, pode chegar, você está tudo aí, você não peguei nada, etc. Começou a falar. E a pessoa, menina, você acha que eu duvido de você? Você me amiga todo o tempo, o que é isso, etc. Não, eu queria deixar claro que está tudo aí. Se você quiser, você pode conferir. Eu posso até te ressarcir se tiver alguma coisa. Esse texto de bobagem, etc. E ela sempre chamou a atenção dessa forma. E eu disse, curioso, que coisa. É uma pessoa tão correta, tão do bem, e etc. E esse complexo de desonestidade, essa coisa que ela tem. E ela faz, inclusive, o acompanhamento psicoterapêutico com um colega nosso, que eu conheço, um colega, inclusive, um profissional competente. E, naturalmente, eu disse, meu Deus, mas o que é que está por detrás disso? E resolvi orar por ela. Sem ela saber, sem nenhum tipo de ostentação, de exibição, coloquei o nome dela em minhas orações e também incluí o nome dela em sessão mediúnica. E, embora a nossa sessão não seja de orientação, mas sim de atendimento a espíritos, às vezes, de maneira espontânea, acontece o aparecimento de alguma informação. E os espíritos, em determinado momento, o efeito espiritual diz, ela realmente não é desonesta na vida atual, mas ela foi desonesta em experiências passadas. Guarda no inconsciente as atitudes que ela cometeu, que gerou a consciência de culpa.
E hoje ela se castiga por isso. Ela, para tentar compensar, ela faz esse tipo de coisa. Ela não sabe por quê, porque não lembra do passado, porque nessa existência mergulhada na matéria, ela não lembra do passado. Mas a razão está em desonestidades anteriores, em corrupções, em desvio de dinheiro, em desonestidades. Essas coisas que nós fazemos, as nossas dívidas maravilhosas de banco que nós fazemos, e a gente reencarna depois com outro CPF. Só que viemos com a marca das experiências em nosso inconsciente. O cuidado excessivo para ser honesto, para não incidir no mesmo erro, a nossa consciência. Então, a doutrina espírita, e somente a doutrina espírita, para explicar essas realidades, para explicar essas situações, como tem gente que fica, ó, tô com a dorzinha na barriga, deve ser câncer. Porque fulano de tal, vizinho meu, teve isso, é câncer. O indivíduo fica, são matrizes do inconsciente, muitas vezes do passado, e muitas vezes gera um processo degenerativo por conta da irradiação da mente. A irradiação da mente. Então, nós temos casos e casos, seria difícil aqui citar todos, de pessoas que ficavam elaborando e gerando, drenando no corpo esses dardos da mente, por causa da consciência de culpa do passado, a necessidade de se castigar, de se punir, que com a doutrina espírita nós podemos superar de outra forma, através de uma ação de comportamento melhor, através da ação do bem que apaga o mal que fizemos. E a consciência vai liberando o indivíduo, vai auto-perdoando-nos. A consciência vai dando dignidade. Se alguém, por exemplo, aqui fez um aborto, opta, no entanto, por uma conduta diferente, aí alguns espíritas vão dizer, vai reencarnar na próxima reencarnação infértil, sem a possibilidade de exercer a maternidade, a paternidade. Como é que a gente sabe? Não necessariamente. Há alguns casos que a explicação é essa, na área da maternidade e da paternidade. Mas se a pessoa mudar de conduta, fizer o bem, todo o bem que faz vai recuperando a dignidade que ela perdeu e dando autoestima a ela através da liberação da consciência de culpa. É o amor que cobre a multidão de pecados, diz a doutrina espírita. Então a doutrina espírita não tem espaço para a culpa. Primeiro que culpa é um auto-bombardeio que não vai resolver a situação, porque o mal que foi feito não se pode mais voltar atrás, mas se pode agora repará-lo através de atitudes positivas, de um novo comportamento. E depois, porque é um desamor em relação a si mesmo. Então, a doutrina espírita tem todas essas colocações para evitarmos a saciedade, os conflitos que são fruto dessa saciedade. Quantos de nós, através do pensamento, não geramos, através das nossas crenças, não geramos determinado efeito em determinada terapia medicamentosa? Hoje se fala, por exemplo, da relação médico-paciente. Quantas vezes o médico não trata a gente bem, ou trata bem, a gente não simpatiza, e o tratamento não vai bem adiante. Porque psiquicamente a gente quer provar a ele que o tratamento dele nos ferra. É algo curioso. Quantas vezes a gente recebe a prescrição de medicamento, esse medicamento vai resolver meu problema nada, esse medicamento não tem função nenhuma, esse medicamento não vai dar melhora, e não dá mesmo. Porque nossa mente mata o princípio ativo. E outras pessoas que tomam lá um copo d'água e ficam boa. Chico Xavier tem uma história interessante. Ele estava indo para o Ministério da Agricultura, onde ele trabalhava como datilógrafo, e ele passou por uma casa, em frente a uma casa de uma amiga sua, que às vezes ficava na frente da porta, em frente ao muro, e quando ele passou, ele cumprimentou, oi fulana, e passou rápido. Disse, Chico, vem cá, eu não posso, estou atrasado. E a irmã apareceu e disse, ela está necessitada de algo. E você, já que está atrasado, atrasado mesmo. Vá lá e converse com ela pelo menos uns 2 minutos. Ele parou, mas eu estou atrasado. Já que está atrasado, a culpa não é dela. Então volte. Ele voltou e disse, pois bem, o que é que há? Ah, Chico, eu recebi um tratamento do Dr. Bezerra, eu fui até o Centro Espírita da Prece e o senhor psicografou uma orientação de remédio. O remédio é esse aqui, estava no papel, o remédio. Mas eu não tenho nem dinheiro para comer direito, eu estou passando necessidades, imagina o problema de saúde que eu tenho, eu vou ficar boa, etc. E a irmã apareceu e disse, peça a ela para cortar o papel em 4 pedaços e comer uma vez por dia um papel desse com um copo d'água. Parece coisa de louco. Que coisa loucura é essa? E ele fez. E como ela acreditava tanto em Chico Xavier e as orientações dele,
Ela tinha uma fé de tal forma, como disse Jesus, a tua fé te curou, que ela fez a dieta, a terapêutica, e ficou radicalmente curada, por conta do fenômeno de autossugestão, a força do pensamento. Hoje, lá na ciência, o efeito placebo, quando é positivo, e o efeito nocebo, quando é negativo. Então, nós temos essas realidades, as leis materiais, diz Allan Kardec, que é da alçada da ciência, a força nuclear fraca, forte, a gravidade, o eletromagnetismo, a força do pensamento e as leis morais, diz Allan Kardec, que regem o mundo moral. Se a ciência estuda as leis da matéria, o espiritismo é a ciência que estuda as leis do mundo moral, que regula o universo da alma, enquanto as leis materiais regulam o universo da matéria. E essas leis estão em nossa consciência, regulando-nos a todos nós, gerando os fenômenos consequência. Daí o espiritismo não proíbe nada, mas explica as consequências das nossas atitudes. Dá-nos, portanto, responsabilidade. E é por isso, talvez, que a natureza é sábia e nos dá uma coisa chamada velhice. Porque através do envelhecer, nós vamos amadurecendo. Psiquicamente, a vida nos encaminha para o declínio das forças físicas. E nesse declínio, o que vai sobrar são as nossas conquistas interiores, as nossas conquistas morais. Todos nós vamos passar por isso. Quem não morrer antes, vai chegar lá. Então é natural a velhice. Esse estado que nós temos e esses conflitos de saciedade vão aparecer desbordados, ainda piores, na idade avançada, ou vão ser totalmente superados, a depender da nossa conduta moral, da nossa conduta mental. A velhice não é apenas aquelas nevruras que a gente vê no rosto, de vez em quando, no espelho, que vulgarmente a gente chama de ruga, e que popularmente a gente chama de pé de galinha. Com o tempo, deixa de ser pé de galinha, e passa a ser pé de galinha, pé de pato, no galô, tudo que é bicho pisa na nossa cara. Mas há pessoas que fazem plástica, naturalmente, vão resolver o problema através de cirurgias. Algumas ficam parecendo asiáticos. Então a gente vê aquela pessoa japonesa, chinesa, mas não consegue subir uma escada pequenininha. A cara é de 15, mas o coração tem a idade que a gente tem. E não consegue subir direito, consegue caminhar. É a velhice que vai naturalmente convidando-nos à reflexão, ao amadurecimento emocional, ao amadurecimento naturalmente psíquico, porque a vida é assim. Como nós dizemos, a vida é paradoxal. Nasce um filho. Se o filho nasce 4 meses, é 4 meses de velhice. Se meu filho tem 1 ano de idade, tem 1 ano de velhice. Na verdade, é um paradoxo. Nós começamos a nascer e já estamos caminhando para o envelhecimento ao longo do tempo. Ai, tem 15 anos, tem 10 anos de velhice. Então estamos caminhando para... É claro que tem fases da ascensão das forças físicas e fase do declínio lento. E é natural que nós passamos por essa fase, na adolescência, principalmente. Então, o adolescente, ele come, eu acho que ele nem sabe o que ele está comendo. O importante é botar para dentro. E a mãe se espera para jantar, menino. E ele está comendo, ele mistura as coisas, ele tem necessidade de energia, e depois de comer está tudo bem, não tem digestão, ele sai cedo, depois de uma boa alimentação, vai o dia inteiro, ele participa de atividades esportivas, ele sai com os colegas, e quando chega de noite, ele está avançado, ao invés de estar exausto, ele está ótimo. E se um colega, um vizinho, um amigo bate na sua porta, chamando ele para alguma coisa, ele vai. E a mãe diz: você não está cansado não, menino? Você não se cansa não? É a juventude. E ele muitas vezes diz: sou jovem, mãe. É a juventude. É a adolescência, a plenipotência das forças físicas. Mas o tempo passa, é natural. E mais adiante, chega aos 30 anos. E quando chega aos 30 anos, ele já respira com mais facilidade. Vai jogar futebol, já respira com o fôlego maior. Com 40 anos, ele só joga o primeiro tempo. Não, é para dar oportunidade aos outros jogarem. Então, é essa a justificativa que a gente dá. Com 50 anos, nem no primeiro tempo, ele joga 15 minutos e dá a oportunidade para os mais moços. É natural. Com 55 anos,
se ele comer banana às 19 horas, ele já tem problema de indigestão. Então ele tem que jantar às 18h30. Antes não, ele comia fatada, não usava nem a luz. Então ele começa a ter outros hábitos. Ele vai para a festa, porque não é tudo igual. Eu posso fazer qualquer coisa que esses jovens fazem. Não faz não. Então ele vai na festa, os jovens se balançam, e ele o máximo que consegue, com muita dificuldade, é balançar os ombros. E os jovens vão, e eles, se eles forem, eles não voltam mais. Tenta se agachar e se agachar só na próxima reencarnação. Então é natural. São as experiências. Ele tenta levantar, e de repente a gente tenta levantar para abraçar alguém, e o corpo não responde com a mesma velocidade para abraçar alguém. O corpo não responde mais aos impulsos da mente com a mesma facilidade de antes. Então nós começamos a sentir essas experiências. Antes da pessoa perguntar uma coisa, antes de perguntar, a gente já deu a resposta. Agora a pessoa pergunta e fica aguardando a resposta. Peraí, eu tenho que pensar. Não foi o que você perguntou? É natural. O que vai sobrar, no entanto, da nossa vida moral é o nosso psiquismo. A depender do nosso psiquismo, da nossa conduta moral. Daí a gente vê alguns idosos em estado avançado que são depravados, que são inconvenientes, que chegam em determinado lugar e só falam promiscuidade, só falam coisas. E a gente não era assim, era assim. Só que antes ele tinha mais censuras psíquicas, ele tinha mais controle, e naturalmente aquela censura deixava aquilo ali incontido, recalcado no seu inconsciente, mas ele não trabalhou aquilo. Ele não superou aquela situação de vulgaridade, de obscenidade, de promiscuidade. Quando chega a idade avançada, essas censuras vão se afrouxando. Ele não tem menos censura, então ele fala mesmo o que vem à cabeça. Então, porque são conteúdos que não foram trabalhados, que não foram superados antes. Mas aqueles que trabalham, que lucidez na idade avançada. Albert Einstein, que maravilha a idade avançada, trabalhando ativamente. Margaret Thatcher, Charles de Gaulle e tantos outros que emocionaram. Jorge Bernard Shaw, na área da literatura, das crônicas. Chico Xavier, que costumava responder as entrevistas: o corpo vai muito bem, o corpo vai muito mal, mas eu vou muito bem. O corpo está gasto com a máquina, mas eu vou muito bem na máquina, controlando a máquina, dizia ele. Em perfeita serenidade, em perfeita tranquilidade, sem nenhum conflito. Porque ele trabalhou para isso. Porque estamos trabalhando para a imortalidade. E na imortalidade a gente não vai ter corpo. Vai ser o nosso psiquismo. Vai ser aquilo que a gente trabalha na mente. No mundo espiritual vai ser as nossas realidades psíquicas, mentais. E a gente vai sendo trabalhado pela natureza aqui, através do processo também do envelhecer. Então a doutrina espírita vai nos dizer sobre tudo isso. Quantos exemplos de pessoas assim? Chico Xavier, que cita Divaldo Pereira Franco, 80 e poucos anos, ativo, dinâmico, com a mente lúcida, com seu bom humor habitual, muito dinâmico por conta de ter trabalhado a sua mente, de ter naturalmente exercitado-se moral e emocionalmente. Portanto, meus amigos, o Espiritismo vem nos conclamar a ação do bem. A melhor terapia para todos esses transtornos serem superados é o amor. Porque acima das leis que foram citadas aqui, das forças fundamentais do universo, está a força do amor. A lei divina ou natural, como diz Allan Kardec, é a lei de amor. Porque o amor, diz André Luiz, é o hálito de Deus que se espraia sobre o universo. E todo o universo está impregnado de amor. Daí porque a nossa ação do bem, a nossa ação de amor está em sintonia, em sincronia com o universo. Amigos, façamos o bem, mesmo com dificuldades. Não tenhamos dúvida que a maioria de nós passa periodicamente por desafios, é natural. Estamos num momento muito difícil, conflitos íntimos, desafios na família, dificuldades de saúde, dificuldades nos relacionamentos. Ninguém está na Terra em regime de exceção. Todos estamos passando por algum desafio. Enfrentemos com bom ânimo, com coragem, porque tudo nesse mundo é transitório, inclusive o próprio mundo, que também é transitório. Estamos passando por essa jornada e vamos naturalmente levar as nossas bagagens morais, as nossas bagagens internas
a depender do que fizermos aqui na terra, da nossa conduta, da nossa ação do bem. Portanto, tendo a oportunidade de perdoar alguém que nos agride, é uma excelente oportunidade para fazê-lo. Não percamos a oportunidade, porque estamos tendo a chance de avançar. Diz Allan Kardec, o agressor não sabe, mas sem querer está sendo instrumento do nosso adiantamento, porque ele está dando a oportunidade para que a gente perdoe. A pessoa difícil está tendo a oportunidade para treinar em nós a paciência. Se é uma esposa que é violenta, quanto mais violenta, melhor. Porque é uma terapia. A pessoa vai para o centro doutrinar espírito, doutrina a esposa, é espírito também. Já vai para sua obsessão em casa. Ou o marido irresponsável, inquieto, já é um obsessor que vai doutrinando. O médico não recebe o obsessor, ela recebe ele também. Através da compreensão, da fraternidade, do acolhimento. Então são, naturalmente, treinamentos e oportunidades para a nossa ascensão, para o nosso amadurecimento. Não temamos. E diante das provas, dos testemunhos, das grandes dores, coragem, esperança em relação ao futuro. Porque as vozes espirituais e as testemunhas invisíveis estão do nosso lado, nos sustentam e sabem que há situações que exigem uma terapia amarga, mas cujo sentido nós só vamos entender muito depois. Muita paz e bênçãos.